Um de 4 jogadores Icon Prime 90+. O que é que pode sair de mal aqui? A few moments later. 90 de remate, 77 de defesa. Olhem o Pace a matar esta carta. O que é que eu vos disse? Epá, esquece o 2, mano. Oi? Não, esquece. Ai, Jesus. Ai, meu Deus. Para as moedas mais baratas de FIFA, clica já no link nos comentários.